tudo bem com vocês? Vocês se lembram o que nós estamos aprendendo? Alguém se lembra? Ah, muito bem. Nós estamos aprendendo o som das letras, porque as letrinhas elas têm o nome delas, mas ela também tem um som, né? E nós estamos aprendendo um pouquinho sobre o som dessas letrinhas. No vídeo passado, a tia Raquel ensinou para vocês o som de 4 letrinhas. Vamos relembrar? A primeira foi a letrinha. Como se chama? Isso mesmo, a letrinha S. E o som do S é S. Isso mesmo. A segunda letrinha foi a letrinha T. E o som do T é T. T. É o T da tia Tislaine. T. T. A terceira foi a letrinha. Como se chama? U. E o som é a mesma coisa do nome. É U. U. E a última foi a letrinha V. E o som é V. V. Muito bem. E hoje a tia Tislaine vai estar ensinando para vocês mais 4 letrinhas. São as 4 últimas letrinhas do alfabeto, tá? A primeira letrinha, será que alguém vai conhecer essa letra? Como que era o nome dessa letra? É a letra W. E o W, ele tem 2 sons. Ele pode ter o som de V, igual do V. V. E W pode ser W de Walter, Vasni. E o outro som da letrinha W é U. U. Então, W de Wi-Fi, W de William, W de Whats. Isso mesmo. A segunda letrinha é a letrinha... Essa é fácil. Como que ela chama? X. E o som do X parece que tá caindo uma chuva. É assim, ó. X. X. E o X é o X de xícara, X de shampoo, xadrez, xarope. Então, o som do X é X. Isso mesmo. A terceira letrinha, vamos ver quem conhece, é um pouquinho difícil de falar. É a letrinha, como chama? Isso, ela se chama Y. Y. E o som do Y é I. Ela tem o som do I. I. E o Y é de Iara, de Yuri, Yasmin, yakisoba. Quem gosta de comer yakisoba? É Y também de YouTube. Vocês gostam de assistir desenhos, vídeos no YouTube, não é? YouTube começa com Y. E a última letrinha é a letrinha Z. E o som do Z é Z. Parece um enxame de abelha, né? E o Z é Z de zebra, de zoológico, de zero, ó. Z do número 0. Então, ó. Z. Muito bem. Então, vamos relembrar? Então, ó. W, que pode ter o som de V, do V, e o U. U,
A letrinha X. X. Letrinha Y. Som é I. E a letrinha Z. O som é Z. Tá bom? Então, agora acabou o nosso alfabeto. Então, agora vocês vão retornar e vão assistir os vídeos novamente para ficarem, ó, bem espertos, para aprender, ó, e saber tudinho o som das letrinhas, tá bom? Um beijo bem grande no coração e até a próxima. Tchau!